Nós estamos aí terça-feira, dia 2 de março de 2021. Vamos continuar com nossa aula de biorresinas. A gente estava falando na última aula a respeito da química verde. Falamos que a química verde é uma espécie de filosofia, que a gente tem que adotar essa filosofia da melhor forma possível, da forma mais completa possível. E começamos a discutir a respeito das 12 regras de Anastas e Varian. Então, a primeira delas, para a gente relembrar, é a prevenção da poluição na fonte, evitando a produção de resíduos. A segunda é a economia de átomos e de etapas que permitam realizar com gasto mínimo a incorporação de funcionalidades nos produtos pesquisados, sempre limitando os problemas de separação e de purificação. A terceira é a concepção de sínteses menos perigosas, graças à utilização de condições suaves, e a preparação de produtos pouco ou não tóxicos para o homem e o meio ambiente. A quarta, a concepção de produtos químicos menos tóxicos, com o desenvolvimento de moléculas mais seletivas e não tóxicas, resultando em progresso nos domínios da formulação e da vetorização dos princípios ativos e dos estudos toxicológicos em escala celular, nível do organismo. A quinta, a pesquisa de alternativas aos solventes poluentes e aos auxiliares de síntese. Voltando, a sexta, então, é a limitação dos gastos energéticos, com desenvolvimento de novos materiais para estocagem de energia e a pesquisa de novas fontes de energia com baixo teor de carbono. A sétima, a utilização de recursos renováveis ao invés de produtos fósseis. E eu creio que essa foi a última que nós discutimos na aula passada. Que Sim, tem. professor, foi a sétima mesmo, não foi a Opa! nova, não. Obrigado, Vanessa. Que tem absolutamente tudo a ver com o que a gente está falando aqui, né, nesse curso de biorresinas. O que a gente quer fazer é isso mesmo, é tentar usar recursos renováveis ao invés de produtos fósseis para preparar os nossos materiais. E aí vem a pergunta que é sempre muito honesta, né? O que que a gente quer preparar? Bom, no mundo ideal, ia ser muito bacana se a gente conseguisse preparar todos os nossos itens de consumo, tudo que a gente já usa agora, né, como item de consumo. Se a gente conseguisse preparar, cara, tudo assim, ia ser maravilhoso. Esse então seria o melhor dos mundos. Mas a gente sabe que existem limitações, né? Embora a gente veja aí que uma série de bioprocessos estão evoluindo muito e com isso a gente está conseguindo produzir uma série de monômeros a preços muito mais competitivos, ainda tem um problema. Ângela, fecha teu som aí, por favor. Obrigado. Desculpa. Que isso? Ah, sem problema. Ainda tem alguns problemas que a gente precisa superar, né? A começar pelo seguinte: na maioria das vezes a gente vai enfrentar preços que são, em comparação aos análogos petroquímicos, por superiores. Isso é sempre um desafio, tá? Aí tem todas as outras questões que a gente já conversou a respeito de sazonalidade, né, e também das interferências climáticas sobre os produtos que a gente vai usar e por aí vai, tá? Mas o nosso desafio é esse, é tentar substituir na medida do que a gente puder, ou de preferência 100%, não, os produtos oriundos aí de fontes fósseis por produtos que vêm de recursos renováveis. E a oitava? A oitava está falando da redução do número de derivados, diminuindo a utilização de grupos protetores ou auxiliares. Então, gente, de novo, aí a gente volta outra vez para que vocês procurem isso depois, que é bonito. A síntese de Wurtz da estricnina, tá? Quando vocês olharem uma síntese dessa, vocês vão ver que, poxa, existem diversas etapas sintéticas. E é óbvio que em várias etapas sintéticas dessa, você tem que proteger os grupos reativos para preservar esses grupos para outras etapas. Conclusão disso, tá? Isso torna esses processos muito, muito mais difíceis e levam a rendimentos sempre menores, porque em cada etapa dessa, você vai ter um rendimento que não é 100%, concorda comigo?
Então, se você tem, mesmo que seja, né, um rendimento 99%, tá? Mas se você tiver 200 etapas, nossa, no final disso você tem zero de massa, né, de produto obtido. Isso é ponto pacífico. O item 9, a utilização de processos catalíticos, preferindo-os em relação aos processos estequiométricos. Faz todo sentido. Tá? Então, com a pesquisa de novos reagentes mais eficientes, minimizando os riscos em termos de manipulação de toxidez, né? A modelagem dos mecanismos pelos métodos de química teórica, eles devem permitir a identificação dos sistemas mais eficientes a serem realizados, por aí vai. Então, o que que acontece? O uso do catalisador em si já é uma ideia que é bastante consolidada na mente da gente. Toda vez que a gente pensa em usar um catalisador, o que a gente está falando é em diminuir barreira de potencial, né, para a ocorrência de uma determinada reação. Tá? Tudo tranquilo? Tranquilo. Beleza. Então tem um potencial, né? Uma energia potencial para essa reação que está lá em cima. Na hora que eu uso um catalisador, poxa, eu vou precisar de muito menos energia, ou seja, vou precisar de menos aquecimento, tá? Vou usar um meio menos agressivo, e essa reação vai acontecer. Então, toda vez que a gente tiver a oportunidade de usar algum sistema catalisado, a gente tem que tentar fazer isso. Seguindo. Professor. Oi? Desculpa. Não, porque a fala do senhor cortou para mim e eu não entendi o final do que o senhor estava explicando da 9. Tá, toda vez que a gente tiver a oportunidade de catalisar um sistema, a gente tem que fazer isso, tá? Essa que é a ideia. Ah, tá. Tá bom. Ok. A 10ª regra, a concepção dos produtos visando sua degradação final em condições naturais ou forçadas, de modo a minimizar a incidência sobre o meio ambiente. Isso aí é muito, muito interessante. Porque o que que acontece? Repara que já no meio desse conjunto de regras, nós temos a previsão do descarte desse material de forma que ele se degrade e não cause mais nenhum impacto ao ambiente. Isso é muito, muito bacana. E olha, pensem comigo, é muito mais fácil, muito mais provável de acontecer quando vocês usarem monômeros, principalmente monômeros, que vêm de fontes renováveis. Vocês muito provavelmente vão ter grupos químicos no meio dessas macromoléculas que vocês vão produzir, tá, que podem ser atacados por micro-organismos, facilitando a biodegradação desses materiais. E, então, vamos para o 11º, que é o desenvolvimento das metodologias de análise em tempo real para prevenir a poluição, controlando o transcorrer das reações químicas. A manutenção da qualidade do meio ambiente implica em uma capacidade de detecção e, se possível, medida da presença de agentes químicos e biológicos considerados tóxicos em nível de traços. Então, a gente está falando de amostragem, tratamento, separação, detecção e medida. Uau! Isso daí é um negócio que é bem mais complicado. Vocês repararam que, assim, isso realmente é uma preocupação muito nobre, mas olha, isso implica num nível de desenvolvimento tecnológico que é muito elevado. O que que acontece aqui? A gente está falando de medida, muito provavelmente in situ, de medida muito provavelmente just in time. Cara, isso é muito complexo, tá? Repara que você monitorar um reator, né, minuto a minuto, durante todo o processo que você está tentando
conduzir, não é uma das coisas mais simples, não. Ah, tem como fazer? Claro que tem como fazer, com certeza. Por exemplo, né, quando a gente vai pensar... quer ver um negócio? Aí a gente vai falar de, energia. Tá? Energia total para fazer uma reação. O que, que acontece? Por exemplo, muitas vezes a gente faz uma reação de polimerização e a gente não tem uma ideia muito precisa de quando ela termina. Então a gente tem assim, meio que um panorama geral desse sistema, e você fala, né, provavelmente aqui, pelas minhas contas, aí é geralmente aquela conta de padaria que você faz rapidinho para tentar determinar esse tipo de coisa, aí eu vou precisar, para completar minha reação, de 6 horas, 8 horas. E aí o que, que você faz? Bom, você deixa o negócio reagindo 12 horas. Tá? Isso é um luxo que a gente pode se dar num ambiente de laboratório. Tá? Na vida real, você vai pensar o seguinte, nossa, isso tem muito gasto envolvido, porque você vai ter que simplesmente sustentar todas as condições reacionais pelo dobro do tempo. Então, assim, isso não faz muito sentido. Tá? Então, o que você tem que fazer? Bom, à medida que você vai fazendo, principalmente na medida em que você vai conhecendo o teu processo, tá? Você vai tirando amostras, você vai verificando o grau de polimerização desse material, alguma outra propriedade que possa te fornecer um indicador de como isso está evoluindo ao longo do tempo, para você saber, olha, em determinado momento eu já posso parar, não tem mais muita coisa para reagir aqui. Você mede monômero residual, sei lá, tem centenas formas de fazer isso, tá? Tudo bem. Mas então, tem algumas reações que são meio complicadas de fazer, né? Uma delas, por exemplo, medir, por exemplo, cinética, né, em sistemas que são escuros, nossa, é muito, muito punk. Uma delas, por exemplo, era a síntese da polianilina. Aí o que, que acontece? Cinética de polianilina, já, de polimerização de anilina, melhor dizendo, já é um negócio medido há muito tempo. Tá? Só que todas essas medidas, elas são feitas num mundo que é um mundo ideal. Como é que funciona esse mundo ideal? Você trabalha em concentrações que são realmente muito baixas. E justamente por você estar trabalhando em condições ideais, concentração muito baixa de anilina e dos outros reagentes que você precisa, você consegue identificar mudanças de cor que são assim, bastante perceptíveis, principalmente se você está usando um equipamento de UV visível, um espectrômetro. Aí o que, que acontece? Vários estudos já lidaram com isso, e pô, muito legal, toda hora você para, interrompe a reação, vai lá, tira, né, a reação e faz análise, e por aí vai, funciona, você consegue fazer. Beleza. Eu sempre me incomodei um pouco com essa questão do mundo ideal, sabe? Eu acho que dificilmente a gente vai encontrar condições ideais na nossa vida. Uma hora, então, durante o meu pós-doc, eu tive a oportunidade de ter à minha disposição um equipamento de infravermelho próximo, uma sonda de aço inox com uma ponta de diamante. Cara, aquilo foi revolucionário, porque no final das contas a gente pode simplesmente usar essa sonda NIR, que é mega resistente, dentro do reator. E o infravermelho próximo não tem problema com esses meios muito escuros, porque a gente está pegando ali sobretons. É uma técnica muito interessante, vale muito a pena vocês estudarem isso e tentarem usar, se tiverem oportunidade. Então, a ideia foi que, ao invés de lidar com essa polimerização, né, num sistema idealizado,
tá? A gente foi para algo que era bastante real, né? Concentrações elevadas do monômero, né? Um meio que, poxa, ficava muito escuro, muito rápido. E isso é, assim, praticamente impossível de ser acompanhado usando outras técnicas. Bom, aí tá, nós conseguimos fazer, né, medir uma cinética de polimerização da anilina num meio concentrado, né, até onde eu sei, isso foi a primeira vez que foi feito, entendeu? Pô, então, assim, é um outro mérito científico nosso aí que é muito legal. Né? E, gente, tem o maior carinho por esse artigo até hoje. Se vocês procurarem isso lá no meu Lattes, tem explicação direito para esse negócio. Eu, obviamente, não lembro dos detalhes, né? Lembro mais ou menos da história, assim, né? Os detalhes todos eu não lembro, tá? Mas, o que acontece? Quantas vezes você vai ter à tua disposição, né, um NIR? Eu tive no pós-doc, depois não tive mais, tá? Quantas pessoas vão ter dinheiro para investir nisso numa pequena empresa? Difícil. Tá? Então, assim, esse tipo de regra, essa 11ª, ela envolve um desenvolvimento tecnológico, tá, que eu acho que a gente ainda está caminhando para ele. Muito provavelmente, quando a gente fizer a migração definitiva para o 5G, e que aí realmente a internet das coisas vai estar à nossa disposição, e vai estar tudo interligado, aí sim é muito provável que, usando o 5G mais algum protótipo que você construa usando, por exemplo, um Arduino da vida, é muito provável que a gente consiga, sim, fazer medidas, tá, in situ e in time, né, desses nossos sistemas. Mas, por enquanto, isso aí é algo que ainda é um ideal, pelo menos do meu ponto de vista, quando a gente pensa em situações, né, que são as pequenas e médias empresas, tá, é uma coisa que tem muito espaço ainda para crescer. Em outras palavras, galera, isso aí pode ser um nicho de mercado muito legal para vocês, sabe? Desenvolver esse tipo de metodologia. E repara, é o tipo do trabalho que precisa de alguém que tem uma pós-graduação, né, que tem um mestrado, que tem um doutorado, porque a gente está falando, cara, em traço. Poxa, lidar com traço é muito complicado. Principalmente se você depende de desenvolver tecnologias muito aprimoradas para isso, tá? Às vezes tem coisas que são fáceis, por exemplo, agora a gente tá no laboratório tentando começar uma parceria com uma empresa de aviação. Os caras estão interessados em fazer monitoramento de impactos ambientais. Aí qual que é a ideia? Nossa, a ideia é fantástica, né? Os caras, eles têm... Daqui uns dias o vídeo vai estar aí na internet e tal, com a participação da gente. Vocês vão saber de mais detalhes, né? Por enquanto eu vou deixar tudo no bem genérico, assim. Os caras têm, então, eles conseguiram com a aeronáutica um sistema militar de bombardeio. Né? O que que o cara faz com isso? Na verdade, eles têm, então, condição de, com uma precisão muito, muito grande, de metros, tá, de colocar a carga que eles querem em determinada posição. Aí você imagina, isso aí pode ser qualquer lugar. Isso pode ser no meio da mata, pode ser num rio, pode ser onde você imaginar. Né? No oceano, em cima de uma mancha de óleo, por aí vai. Tá bom. E, em paralelo, os caras têm também uma tecnologia de detecção, tá, que eu realmente não sei muito os detalhes, mas eu entendi que ela trabalha bem no campo do visível, tá, que funciona já de grandes altitudes. Isso é muito doido, gente. Isso é muito doido. Porque são duas soluções aí, entendeu, envolvidas, que, caramba, são maravilhosas.
Aí o que que acontece? Você tem um avião, então, que vai lá e despeja determinada carga em algum lugar. E você tem, de repente, o mesmo avião, né, conseguindo fazer a espectrometria lá do céu, cara. Isso é muito doido. Eu acho isso assim, quando eu falo doido é porque eu fico muito contente com isso. Professor, oi. Na indústria do petróleo já é utilizado em prospecção. Que legal, maravilha, tá vendo? Tem prospecção que é feita de aviões. Bacana, muito legal. Ué. O senhor já deve ter ouvido falar, né? Os métodos geofísicos, sim, claro. Não, com certeza. Mas o que a gente está falando aqui é de traço de metal pesado. Não, o que eles querem ver, na verdade, é contaminação por metal pesado em rio, cara. Então a situação é um pouco mais complexa. Porque o que que acontece? Você tem lá, então, uma água contaminada, né, e você tem que, de repente, no meio da floresta, identificar, né, o que que está contaminando aquela área. É óbvio que, de um dia para o outro, a gente não pode oferecer uma solução muito, muito ampla. Tá? Mas, em coisa de, acho que de um mês, a gente já ofereceu uma solução que é muito legal. A gente tem um sistema polimérico novo que a gente tem desenvolvido no grupo, né? E aí o que que acontece? Umas pequenas modificações nesse sistema polimérico, cara, a gente joga ele na água, entendeu? E aí na água com traços de algum metal pesado, tá? E o que que acontece? Ele muda de cor. Você tem uma bolachinha branca, tá, que fica vermelha. E é muito rápido, é praticamente instantâneo o negócio. Daí o que que acontece? Imagina uma solução dessa, né? Você tem lá um avião que vai passar, pô, vai jogar certinho um monte de disquinho, né, na região que quer monitorar, eles vão mudar de cor, né, ou seja, a gente continua no visível, né, e depois esse negócio vai ser registrado também usando espectrometria, né, para a gente identificar o que está contaminando ali. Foi uma sorte danada, sabe? Porque, assim, eu, no final das contas, eu juntei dois assuntos e falei assim, cara, é provável que isso responda o que eles estão querendo, e deu certo. Então, primeira coisa que vocês têm que pensar, simplificar processo. Tá? É muito mais fácil você ter um sistema físico, né, que vai mudar de cor para fazer uma identificação dessa, né, do que você bolar uma série de novos circuitos e tal, para fazer isso. Pelo menos do meu ponto de vista, é mais fácil trabalhar com a química. Tá? E vocês têm que pensar também em unir soluções. Muitas vezes vocês já estão desenvolvendo alguma coisa que vocês só não pensaram que servia para aquilo. Mas na hora que alguém conta para vocês uma história dessa, vocês têm que estar ligados e saber juntar os assuntos. Leni, fecha seu áudio. Valeu. Desculpa. Sem problema. Mas entenderam? A questão é basicamente essa, né? Saber olhar o que está acontecendo à tua volta, lembrar mais ou menos do que você tem à disposição e entender que essas coisas podem ser adaptadas. Estou contando isso para vocês para dizer, gente, tem muito espaço para desenvolvimento nisso daí, entendeu? Aproveitem. Pensem em algo aí que vocês possam contribuir, se não for o caso, né, agora para o doutorado, mas como para o mestrado ou para o doutorado, mas como uma oportunidade depois de negócio, e manda ver. É assim que as coisas começam. E, por último, mas não menos importante, a 12ª regra, que é o desenvolvimento de uma química fundamentalmente mais segura para prevenir acidentes, explosões, incêndios e emissões de compostos perigosos. Legal. Eu deixei marcado em azul. As regras que são, assim, muito, muito ligadas
as coisas que a gente já faz, tá, no nosso mundo de ciência e tecnologia de polímeros, principalmente pensando no uso de recursos renováveis, tá? Mas o desafio não é esse, o desafio é pensar nas outras que não estão marcadas e tentar entender como que a gente pode trabalhar nessas áreas e empreender nessas áreas. Isso daí é realmente muito, muito importante. Tá. Seguindo. Agora a gente falou das 12 regras, né? Do Anastas e Varner. Vamos para as 8 regras do Christ. O que que acontece? Então, o Christ é um pouco mais recente. Né? Ele pensou um pouco a respeito dessas 12 regras e fez uma proposição que, na verdade, acaba sendo um negócio complementar às duas anteriores. Vamos lá. A primeira, então, das 8 regras de Christ. Melhorar o processo químico com o auxílio de novas rotas de síntese, por exemplo, na produção de aminas aromáticas, substituir a redução química com ácido de ferro pela redução catalítica por hidrogênio. Isso é muito legal. Olha só que coisa legal. Você, em vez de usar lasca de ferro, né, para fazer uma redução catalítica, você usa um gás que você pode produzir por um processo simples de hidrólise. Show isso, né? Eu acho. Inclusive, eu fiquei sabendo que agora já tem alto forno, né, pelo menos proposto, tá, para rodar com hidrogênio no lugar de carvão. Isso é muito legal. Em vez de você pegar carvão, jogar lá dentro, produzir aquele monte de CO2 e de CO, né? Na verdade é CO que você vai produzir lá. Aí você joga hidrogênio, injeta hidrogênio. O que é que vocês acham disso? Ninguém acha estranho, não? Oi, professor. Fala, Johnny. Então, sobre melhorar, né, o processo químico, né, a gente sempre busca fazer isso, é uma grande verdade. Uhum. Mesmo que a gente trabalha voltado, mais preocupado com o meio ambiente, a gente sempre busca, né, mas a gente tem buscado, né, melhores formas de produzir qualquer outra coisa, que agridam menos a natureza e tal. Agora, toda vez que eu vou ler alguma coisa sobre hidrogênio, a pergunta que me fica é: por que a gente não observa tanto? Não observa tanto o quê? A utilização do hidrogênio como, sei lá, como catalisador, por exemplo. A energia que o hidrogênio pode fornecer para a gente. É esse tipo de pergunta que me fica. Porque, ah, não, beleza, a gente faz ele por hidrólise, a gente retira ele por hidrólise e tal. Mas e aí? Quais são os impedimentos que nós temos em trabalhar com o hidrogênio? E aí eu penso em algumas coisas, né? As dificuldades que nós temos, por exemplo, é saber trabalhar com ele. Sim. Beleza. Quer formar energia disso? Como o quê? Vamos lá, para carros, por exemplo. Podemos ser mais para frente. Onde é que a gente vai abastecer esse negócio? Como é que faz esse tipo de coisa? Então, assim, existem as limitações que estão ali presentes. É uma ideia ótima, eu acho extremamente interessante, mas eu também não consigo ver viabilidade. Johnny, eu acho que você levantou pontos que são muito, muito relevantes. Tá? Eu acrescentaria a esses pontos aí que você levantou o seguinte: adianta eu usar hidrogênio aqui na ponta, se lá do outro lado, para produzir a energia elétrica que eu preciso para fazer esse hidrogênio, eu estou queimando carvão? Cara, é o tipo de negócio que, assim, é meio estranho, né? É bonito aqui do lado, né, final, que eu estou usando. Então, ó, que bonito. Estou usando hidrogênio, estou usando eletricidade. Mas, pô, quando eu penso lá que eu estou precisando de uma termoelétrica, poxa, para fazer isso, é meio estranho. É puxado. E aí perde-se o sentido, né, da primeira frase, né? Melhorar o processo químico.
Sim. Você não está melhorando o processo químico. Na verdade, você está conseguindo uma coisa interessante, né, que é o hidrogênio que vai ser utilizado. Sim. Mas a via para produzi-lo é bem prejudicial ao meio ambiente, ao que está sendo ali aonde que vai estar sendo feito esse processo. Sim, com detalhe, né, que você não faz a hidrólise só em água, né? Você tem que pegar a água, você tem que aumentar o pH da água, fazer um monte de coisa lá com ela e É tal, né, onde para deu o descarte desse facilitar. negócio todo. Então, É, assim, sim. é complicado. Eu acho interessante, mas eu não consigo ver viabilidade. É uma opinião minha. Eu não consigo ver viabilidade. É, então, eu antes que a gente apanhe aqui, né? Eu vou reforçar o que você está dizendo, que é, pô, eu acho também muito interessante, acho muito legal. Não, mas concordo que a gente precisa evoluir tecnologia para chegar em um nível que isso realmente possa ser algo útil, né? Principalmente numa escala muito grande. Porque para pensar que ainda tem esse outro pequeno problema, né? Se você começa a aumentar a escala do que você está fazendo, por exemplo, alto forno, cara, você vai ter um alto forno para fazer toneladas e toneladas e toneladas de aço, né? Beleza. Aí imagina. Quanto de hidrogênio você vai precisar? Aonde você vai armazenar esse negócio? Qual que é o risco desse armazenamento? Vocês viram, outro dia desse aí passou uma reportagem, foi em algum lugar na Ásia, era um porto, aí nesse porto tinha uma área de armazenamento e depois uns prédios e depois um pátio gigantesco com não sei quantos mil carros lá. Os caras armazenaram lá no começo do porto nitrato de potássio, fertilizante, só que com um monte, né? E aconteceu alguma coisa, o negócio. Obrigado, João. O negócio explodiu. E pronto, queimou tudo, queimou os prédios que estavam no caminho, queimou milhares de carros que estavam no pátio. Cara, é assim. Não, quando acontece, é terrível. Ah, não é uma coisa muito frequente, concordo, não é muito frequente. Agora imagina você com um reservatório lá de todo tamanho de hidrogênio e esse negócio explode. Que coisa linda. Não, isso é uma outra coisa que tem que ser levada em consideração. Ah, então, assim, segurança, né, principalmente no armazenamento, no transporte, como é que você vai fazer isso? Né, quais as fontes de energia que você vai usar para a produção desse hidrogênio? Pô, se a gente conseguisse aproveitar a energia solar em grande quantidade para fazer isso, eólica e tal, beleza, maravilhoso. Agora, a partir do momento que você tem que usar carvão, é ruim. Pô, não é tão legal. João, você escreveu alguma coisa aí, mas eu não consegui ler, cara. Fala pra gente, por favor. Não, não, só uma observação, no laboratório que eu trabalhei, onde a gente fazia uma vapor, o medo do pessoal era justamente o tanque de hidrogênio, né? O risco de vazamento muito perigoso, e era um tanque pequeno. Imagina, um tanque pequeno. Imagina se você tem um negócio, sei lá quantas toneladas de hidrogênio você consegue armazenar dentro de um tanque gigantesco. É assustador. Ah, sei lá. Então, assim, né? Será algo muito maravilhoso e muito, muito lindo quando a gente conseguir fazer isso, né, de forma eficiente? Eu acho que vai ser. Mas, por enquanto, a gente tem que tomar muito cuidado e pensar bem como que vai implementar essas tecnologias. Só isso, não sou contra, tá? Por favor. Segunda regra do Christie: mudar o equilíbrio. A modificação de condições de reação pode alterar o equilíbrio de modo que um dos dois componentes, A ou B, reaja quase 100%. Isso pode ser conseguido usando o segundo componente em excesso, removendo o produto, usando temperatura ou pressão mais favoráveis. Gente, para a gente que trabalha com reação de polimerização, para a gente que trabalha com química, no final das contas, isso aí é. Pô, vocês sabem, né? Principalmente no mundo das policondensações. Tá? Você tem que sempre, sempre
ajudar a forçar o equilíbrio para a direção lá da formação dos produtos. Né? Você está fazendo um poliéster, né? Gera água, na maioria das vezes, né? Tá bom, vai gerar água. É como subproduto. Se você não tirar essa água do teu reator, você vai produzir uma hidrólise desses ésteres que você está fazendo lá, cara. Então, caracos, no final, chega no equilíbrio. Forma o poliéster e tem a hidrólise dele, entendeu? Pô, não dá, você tem que tirar a água. Isso aí é uma coisa que é razoavelmente simples da gente entender. Está bem dentro do mundo aí que a gente vive. Legal. Terceira regra do CRISP. Melhorar a seletividade. A redução de resíduos e a melhora do rendimento passa pelo aumento da seletividade da reação química. Exemplos. Melhoria da seletividade de catalisadores via uso de catalisadores que reduzem a taxa real, a taxa de reação lateral indesejada. Gente, isso daí, na pior das hipóteses, você não precisa de nada muito elaborado, não. É você parar para pensar assim, olha, quantos catalisadores que eu tenho aqui no laboratório que funcionam para uma policondensação fazendo, sei lá, um poliéster, um poliácido lático da vida. Ah, eu tenho 3, 4. Custa você testar? Não custa, né? Para você saber daqueles ali como é que está funcionando, quem está melhor, quem está te dando um melhor rendimento, um melhor produto e por aí vai. Não, é essa a ideia, ter curiosidade. Né? Curiosidade é fundamental no nosso trabalho. Então seria agora 3.2, manutenção de alta atividade catalítica, evitando venenos de contato, isso também é fácil da gente entender. Né? Por exemplo, você tem uma série de catalisadores que se você deixar entrar água, principalmente naquelas reações nas aniônicas, né? Pô, aquilo ali mata, acaba com o teu sistema e pronto, morre a polimerização. A otimização de perfis de temperatura e tempo de residência mais favoráveis, o uso de reatores mais adequados, reciclagem dos produtos secundários e tudo mais que vocês puderem imaginar. Então, olha só, o que está falando, no final das contas, é aquilo que a gente já comentou na aula anterior. Muitas vezes vocês têm uma resposta pronta do grupo de vocês, e isso é super natural, é conhecimento que está sendo construído. É uma heurística. Perfeito. Só que vocês estão sendo treinados para serem cientistas. O que vocês têm que fazer? Brinca, testa, procura na literatura o que tem de novo. Meu, tenta introduzir alguma alteração nesse processo que vocês estão fazendo, ao que vocês estão gerenciando. Isso aí é uma responsabilidade de vocês. Olha a quarta regra, desenvolver novos catalisadores, por exemplo, na produção de polipropileno, sem geração de águas residuais, usando catalisadores organometálicos aprimorados. Show! Toda vez, então, que você pensar que sim, existe a condição de gerar novos catalisadores organometálicos, cara, corre atrás. Qual que pode ser a melhor forma de você fazer isso, se você trabalha nessa linha? Procura alguém da inorgânica. Tenta conversar com um cara que é um químico inorgânico, ele provavelmente vai poder te ajudar muito. Tá? Não pensem assim, é importante a gente aprender tudo que a gente puder aprender, tá? Não se esqueçam disso nunca na vida de vocês, aprendam tudo que vocês puderem aprender. Só que entendam que saber tudo é praticamente impossível. Né? A não ser que vocês achem umas pílulas daquela de NZT lá, sei lá como é que era o nome daquilo, né, do... Sabe o filme que eu tô falando? Ah, sei lá, o cara que ficou usando 100% do cérebro dele lá e tal. Pô, é um filme bem legal, vale bem a pena de ver. Ah. Acho que é com a Scarlett Johansson, não é? Não, esse aí é o outro que é parecido. É parecido esse daí. Mas é com um cara... Bradley não sei o que lá, um cara louro. Sei lá, depois eu lembro o nome do filme e falo para vocês, vale a pena assistir, tá certo. Mas enquanto a gente não tem então nenhum remedinho mágico desse que faz o nosso cérebro
acelerar, né, numa forma mais do que exponencial, esquece. Você não vai saber tudo nunca. Ah, maravilha. Conclusão dessa história, se junta com alguém que sabe o que você não sabe. Isso é importante. Ótimo. Quinta regra. Lúcia é outro filme com essa mesma temática, mas não é esse, não. É um outro. Depois eu lembro o nome e falo para vocês. Sem Limites. Valeu, Alexander. Boa. Ah, garoto, muito bem. Virou até uma série depois e tal. Muito legal. Vale muito a pena assistir esse filme. Meu, tem umas reviravoltas assim muito malucas na história, cara. É muito legal. É, e é menos forçado na ficção científica do que o outro, do que o Lucy, tá? Mas beleza. Os dois são ótimos, nada contra, pelo contrário, né, se complementam e por aí vai. Tudo bem, a gente está na regra número 5. Ok, otimizar o processo via modelagem ou determinação de ótimos, com auxílio de técnicas de planejamento experimental. Yes! Olha que coisa legal. Cara, eu trabalho com isso. Infelizmente, meus alunos não. Sabe aquele negócio de, né, casa de ferreiro, espeto de pau? É mais ou menos assim. Mas não é todo mundo que é arredio, não. Isso é até uma maldade, né, que eu estou falando aqui. Alguns aceitam a ideia e tal, né, mas a maioria tem uma resistência, caramba. Não, é, que situação, né, Johnny? Pois é. A maioria tem uma resistência, que é um negócio de outro mundo, cara. Não que o Johnny seja resistente, o Johnny gosta também da parte da modelagem, isso é legal, do planejamento experimental. Tá bom. Mas o que que acontece? Gente, por que você vai fazer um planejamento experimental? É fácil. Entra lá no meu canal e assiste as aulas de planejamento experimental, começando da primeira, que vocês vão entender os motivos para optarem por esse tipo de arranjo, né, de tomada de decisão e de planejamento dos experimentos de vocês. Tá bom. Mas, dando um spoiler aí, a questão basicamente é a seguinte. Você quer otimizar suas condições de trabalho. Você quer minimizar o seu esforço experimental. Então, é por isso que você vai usar técnicas de planejamento experimental. Você vai diminuir muito a carga de trabalho e você vai ter respostas que, do ponto de vista estatístico, são muito, muito valiosas, tá? E vocês vão ter como discutir isso daí à luz dos sistemas de planejamento que vocês estão implementando e usando. Poxa, é bom demais. Facilita a vida muito, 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 muito. Meu, tanto na parte do executar o experimento, quanto depois na parte do interpretar o que está acontecendo. Eu recomendo. Tá. A sexta regra, mudar o meio reacional. Então, olha lá, olha que coisa interessante. Avaliar a substituição de água por um solvente orgânico ecologicamente correto. Caramba, olha só que coisa interessante. Aqui ele está falando que a gente pode sim, por exemplo, pensar, que o que vão falar para vocês é, nossa, a água é o que há, né? Trabalhem com água, sim. Numa grande quantidade de vezes, sim, vai ser muito legal se vocês puderem trabalhar com água. Só que tem outras situações que é praticamente impossível. Pensa, por exemplo, num sistema desse, uma policondensação que você tem como subproduto água. Você vai fazer um meio heterogêneo em água? É complicado, você pode até conseguir fazer, tá? Mas eu vou dizer que é um desafio muito, muito grande. Não é convencional, tá? Então, assim, muitas vezes vocês vão ter que substituir, né, a água por um solvente orgânico, principalmente um ecologicamente correto. Isso tem como vantagem poder reduzir muito a contaminação de águas residuais e, entre aí os exemplos, né, de solventes orgânicos ecologicamente corretos, você tem etanol, óleo de soja, óleo de mamona, ésteres derivados desses óleos de mamona, de soja, por aí vai. Então, olha só, tem muita alternativa, tá? Quando vocês pensarem, por exemplo,
uma produção de resina alquídica. A gente já fez isso em óleo, a gente já fez isso usando o óleo como meio. Se vocês pensarem num poliuretano, você pode usar muito bem óleo de soja, tranquilaço, vai funcionar bem. Eu acho que a gente já fez até polianilina em óleo de soja. Tá, eu acho que isso daí é um trabalho da Tuane, uma prática que virou um artigo que está aí sendo avaliado por alguma dessas revistas. Tá, tranquilo, Vanessa, sem problema. Então, o que, que acontece ali que a gente destaca como ponto de atenção? O solvente ele deve ser completamente recuperado e a prevenção de perdas para a atmosfera durante o transporte, armazenamento, produção e processamento deve ser sempre observado. Uau! Aí a gente volta, sabe para o quê? Lá para as 12 regras, quando a gente fala do aproveitamento de átomos. Se você puder fazer uma polimerização em massa, cara, esse é o melhor dos mundos. Você não vai ter que pensar em solvente, em recuperar solvente, prevenir perda de solvente durante transporte, armazenamento, produção. Isso não vai fazer parte do teu mundo. Nem sempre você vai poder trabalhar assim, né? Então, pensa primeiro se é possível. Pô, se for possível, vai ser o paraíso poder fazer essa tua polimerização em massa. Se não for possível, se você tiver mesmo que usar, né, um solvente para esse teu meio reacional, poxa, pensa no etanol e no óleo de soja. Vale muito a pena. São muito disponíveis, tá? E são muito úteis. Óleo de mamona, você vai ter o problema daquelas hidroxilas que tem. Então, assim, pode ser que em algum caso atrapalhe um pouco a tua reação, mas depende também da reação que você vai fazer. Pode ser muito, muito conveniente trabalhar com óleo de mamona. Depende, cada caso é um caso, e a responsabilidade disso, por esse processo de tomada de decisão, de vocês. Vocês é que tem que pensar, ah, como é que o meu sistema é, o que, que eu posso tentar substituir. Isso é muito, muito útil, isso é muito importante para a gente pensar nesse mundo melhorado que a gente gosta, né, de imaginar como algo possível, que a gente ainda vai ver e vai viver nele. Sétima regra, usar matérias-primas de maior pureza. Caramba, de novo, né? Isso aí está muito, muito relacionado, né, com qualquer tipo de sistema reação, principalmente os de condensação, né, que a gente já está acostumado a trabalhar. Pô, toda vez que você quer alto rendimento, você precisa de elevada pureza, que senão não funciona. E a oitava, substituir ou eliminar auxiliares que têm um efeito prejudicial ao meio ambiente. Exemplo, hidrocarbonetos clorados. Nossa, fala sério, hein? Fala sério que você vai propor alguma coisa no teu laboratório usando um hidrocarboneto clorado, assim, na maior cara dura, né? Você vai pensar umas mil vezes antes de fazer isso, né? Espero que sim, mas tudo bem. Pode ser que seja necessário. Ah, se for necessário e tal, aí precisa pensar direitinho como é que você vai fazer a contenção desse negócio, tá bom? Tá. E com isso a gente fecha aqui essas oito regras do CRISP. Mas é interessante a gente pensar uma comparação entre elas. Quando a gente pensa numa comparação, né, entre anástase e Wallner, versus, que não é bem versus o CRISP, a gente pode chegar facilmente a essas conclusões aqui, ó. Principal delas, as oito regras do CRISP, elas são semelhantes às 12 regras do anástase e do Wallner. Beleza. Inclusive, a gente pode imaginar elas como complementares. Só que tem um detalhe muito legal quando a gente pensa no CRISP. Elas estão muito mais voltadas para os processos industriais. Vocês repararam as coisas que a gente discutiu quando a gente estava falando no CRISP? Melhorar processo químico com auxílio de novas rotas de síntese, mudar equilíbrio, melhorar a seletividade, buscar novos catalisadores,
otimizar processo por modelagem e planejamento experimental, mudar meio reacional, usar matérias-primas de maior pureza, substituir ou eliminar auxiliares. A gente está falando de processo. Então, olha que legal, né? O Christ, na verdade, ele já tem uma visão que, embora seja complementar a do Anastas e Valen, olha, mas ela já tem um outro foco. Aqui, olha, a gente já está pensando em escala. Aqui a coisa está aumentando de proporção. Isso é muito legal, tá? Já é uma visão diferenciada. Tudo bem? Tudo bem. Maravilha. Fico feliz. Então, dando prosseguimento aqui, né, à nossa discussão 9, vamos falar um pouco a respeito desses destaques na Química Verde. O João preparou uma apresentação. Pô, perfeito, maravilha. João, compartilha a tua apresentação aí com a gente. Vocês já estão conseguindo ver minha tela? Sim, sim, apareceu. Perfeito. Eu vou botar aqui em tela cheia. Quando eu vi a mensagem do professor Fernando, o objetivo era que a gente apresentasse alguns exemplos, tá? Por exemplo, no meu caso, a biorrefinaria. Então, eu acabei não fazendo uma varredura sobre o assunto, mas fiz um nivelamento para a gente poder entender do que a gente está falando quando se refere à biorrefinaria, e encontrei dois exemplos de produção de polímeros associados à biorrefinaria. Então, para poder criar um nivelamento aí com todo mundo, eu busquei uma definição de biorrefinaria, que é até uma definição da Agência Internacional de Energia, que ela fala que a biorrefinaria sustentável de biomassa em um espectro de produtos de base biológica, né? E aí vai envolver alimentos, rações, produtos químicos e materiais, como por exemplo dos polímeros. Mas também ela está relacionada ao processamento e à produção de materiais relacionados à bioenergia, né? Que é o caso de combustíveis, como etanol, biodiesel, a própria energia elétrica, por exemplo, que é obtida com a queima de bagaço nas usinas, e calor também. De forma geral, existem várias classificações aí das biorrefinarias, pessoal. A classificação que eu achei que era importante compartilhar com vocês era que existem uma classificação quanto a produtos, tá? Vocês estão me ouvindo bem, pessoal? Sim. Perfeito. Existe uma classificação quanto a produtos, né? Que é o caso da biorrefinaria para geração de energia, né? Onde o produto principal é um transportador de energia secundário, aí no caso é um biodiesel, depois consumido isso num veículo automotor ou numa caldeira, e biorrefinarias para produção de materiais, né? Onde a gente vai encontrar o nosso objetivo aí de produzir, por exemplo, polímeros ou outros produtos de alto valor agregado. E existe também uma classificação alternativa de biorrefinaria, que é referente a que tipo de matéria-prima que ela vai receber. E, às vezes, a gente tem biorrefinarias que têm a matéria-prima dedicada, por exemplo. Um exemplo bem clássico desse tipo de biorrefinaria de matéria-prima dedicada é, por exemplo, a biorrefinaria de celulose, né? Por exemplo, lá Aracruz, no Espírito Santo, tem não só todo tipo de papel, celulose, produtos sulfatados, tem uma quantidade muito grande de produtos diferentes, e ela é, em essência, talvez uma das primeiras exemplos de biorrefinaria que a gente possa encontrar. A gente tem também, nesse caso, por exemplo, biomassa de origem marinha e macroalgas,
desde aquelas que são coletadas na praia, como aquelas que são produzidas também, justamente para extração de materiais. E temos biorrefinarias também baseadas em resíduos, né? Que é o caso, por exemplo, de baseada em resíduos ou de lignocelulose, resíduos orgânicos, esgoto, todo tipo de rejeito. Para contar uns exemplos com produção de polímeros, tá? Eu selecionei dois exemplos. O primeiro, não sei se vocês estão visualizando bem aí o... Sim. Deixa eu ver se eu consigo tirar esse aqui. O primeiro é refinaria de cascas, né? Por exemplo, todo crustáceo, a gente sabe que ele tem uma carapaça rígida, né? No caso do camarão, não é uma carapaça tão rígida como no caso de um siri ou de um caranguejo, mas ele é pesado de forma geral e o volume produzido de resíduo é muito significativo. Para vocês terem uma ideia, quando a gente pega um quilo de camarão, por exemplo, que vai ser processado, 50% daquele peso é resíduo, é casca, é cabeça, é rabo do camarão. Então, é bastante significativo quando a gente está, por exemplo, olhando para uma produção mundial. Aí, por exemplo, falando em camarão, tá, pessoal? A gente tem uma produção mundial hoje que é de 15 milhões de toneladas. Então, a gente já pode pensar assim, poxa, dessas 15 milhões de toneladas de camarão produzido, 50% são resíduos que vão para o lixo. E esse material, no caso de uma biorrefinaria que está explorando ele como a matéria-prima, ele pode ser transformado em quitina, né, que é um polímero natural, um bio, que está presente na faixa de 15% a 40%. A gente tem carbonato de cálcio também, principalmente aquelas carapaças mais rígidas, né? De crustáceo, inclusive de molusco também, e proteína. A gente também tem essa um resíduo proteico que está presente nessas cascas. Estão me ouvindo, pessoal? Sim, sim. Alô? Sim, estou ouvindo. Oh, alto e claro. Maravilha. É ruim, né? A gente fica sem saber. É um ato de fé, quase, né? Cara, essa interação ela é muito diferente da interação na sala de aula mesmo, né? Que aí a gente está vendo, tá um olhando para o rosto do outro. Aqui é ato de fé. Boa, gostei dessa. Vou até anotar aqui, João. Valeu, desculpa interromper. Segue aí, né? Nada. Então, quando a gente está falando, por exemplo, de extrair um biopolímero nessa refinaria de cascas, por exemplo, onde a gente já tirou lá o material principal, que é aquele material de alto valor, a carne do camarão, a carne do caranguejo, do siri, e a gente começou a usar o resíduo, a gente tem lá um valor significativo, um montante significativo, quitina, né? E essa quitina depois, ela vai ser transformada não só em quitosana, mas em diversos intermediários que têm importância significativa. Então, vamos lá, nesse exemplo aqui, que é um exemplo tirado de artigo, até coloquei na bibliografia, a gente pode ver não só a gente levando a quitina até quitosana, né? Mas obtendo intermediários com átomos de oxigênio e átomos de oxigênio e nitrogênio. E um deles, tem um exemplo aqui bastante interessante, bem característico de química verde, que, por exemplo, você gerando um intermediário desse, você consegue gerar uma molécula de alto valor agregado, que é uma molécula de um antibiótico, e junto de etapas menor e menos problemático do que se você fizer isso a partir de derivado de petróleo. Né? Isso é o primeiro exemplo de biorrefinaria. De biorrefinaria que eu selecionei para vocês, ele está associado a
de polihidroxialcanoatos. Mas o polihidroxialcanoato, eu vou mostrar no slide seguinte, eles são polímeros que têm características biocompatíveis, né? Então você acaba podendo usar ele para fio de sutura, para estente, para enxerto. E além de ser biocompatível, ele também é, em determinadas características, biodegradável, né? Só que nesse caso, a ideia de biofilia é justamente aproveitar uma matéria-prima que é muito abundante, por exemplo, na Europa, no Chile e em determinados locais aqui no Brasil, uva, né? E esse bagaço de uva, ele gera um problema depois ambiental significativo, porque você precisa se livrar desse produto, né? E aí você tem todo aquele custo de aterro, ou aonde você vai ter a aplicação final dele. Mas a ideia aqui é justamente fazer extração supercrítica, né, com gás carbônico, que é uma maneira suave, muito mais tranquila de se fazer extração de produtos, principalmente os produtos mais apolares, né, que a gente vai conseguir extrair com extração supercrítica. E no caso, ele extrai tanto polifenóis, que são produtos que vão ser de alto valor agregado, quanto açúcares. E vai, numa etapa posterior, alimentar um reator de fermentação aeróbica que tem determinados micro-organismos capazes de sintetizar esses polímeros que são os polihidroxialcanoatos. Então, é amplo, tá, de biorrefinaria a partir de bagaço de uva. Eu não vou detalhar muito o processo todo para também não estender muito. Mas eu quis trazer para vocês, nesse caso, só para exemplificar aí a questão do polihidroxialcanoato, né? O polihidroxialcanoato, para quem não sabe, são poliésteres. Eles são acumulados em determinados micro-organismos. Aqui, no caso, a gente tem uma micrografia eletrônica de Escherichia coli, que é uma Escherichia coli modificada, e ela tem uma capacidade de acumulação desse polihidróxido de grãos de polihidroxialcanoato, que chega aí a 80% em acumulação bastante significativa. E, como eu falei lá, são diversos os produtos que podem ser gerados a partir desse tipo de polímero. Não, claro que ele não é tão competitivo quanto uma resina baseada. Não tem nenhuma competitividade, mas é aquela questão que o professor Fernando colocou. A gente pode trabalhar com aplicações de valor agregado, que é o caso, por exemplo, de você usar um polihidroxialcanoato para fazer um estente, para fazer um encapsulamento, para fazer um sistema de entrega de fármaco. Tem várias aplicações nesse sentido. Eu deixei aqui, quem quiser copiar, dar um print screen, fazer alguma coisa, tem as referências que eu usei para encontrar esses exemplos para trazer para vocês. Tá bom? É isso, pessoal. Valeu, João. Excelente, cara. Que passeio bacana aí por esse mundo das biorrefinarias e dos polihidroxialcanoatos. Ah, eu sou muito fã disso daí. Oh, bacana demais. Essa parte dos polihidroxialcanoatos eu vi um pouco assim, há pouco, né? Que era lá na UENF, que o chefe do laboratório, o professor Rubens Sanches, tem um carinho gigantesco por ele, né? Eles faziam isso lá, era muito, muito, acho que ainda fazem, né? Era muito legal de ver. Mas tá, quando você começou a falar, eu lembrei de outra coisa, cara. Eu lembrei de quando eu comecei a lecionar na UFRJ, que aí tinha essa questão, né, do tentar trabalhar com algum monômero verde e tal, e durante algum tempo a gente trabalhou bastante com ácido lático, fazendo poliácido lático. Não igual o professor Marcos faz, que essa foi a preocupação que eu sempre tive, né, de tentar fazer
coisas diferenciadas. Então, o Marcos ele faz abertura de anel e nós sempre investimos na condensação direta. Né? Então, massa molar é menor, as aplicações são outras. Né? A gente está sempre pensando mais nessa parte de liberação de ativos e tal. Aí funciona. Beleza. Mas o que, que aconteceu nessa época? Isso aí era 2008, 2009, alguma coisa assim. Eu estava pensando, né, pô, tá, quero usar um ácido lático, mas e aí? Onde que eu vou achar um ácido lático? Um ácido lático que eu garanta, né, pô, seja 100% de fonte renovável e que eu possa ver isso acontecendo. E aí eu conheci o professor Maulori Cabral, gente fina toda a vida, lá da farmácia. O negócio que é muito, muito importante, eu não canso de dizer, hein? Nossa universidade ela é maravilhosa, ela é um mundo. Tem muita coisa que acontece aí dentro que a gente não faz ideia. Às vezes é só uma questão de você bater um papo, procurar saber, e você vai descobrir muita coisa interessante, muita gente que pode contribuir muito. O professor Maulori, ele aparecia antigamente, quando eu via televisão, quer dizer, televisão aberta, né? É que hoje em dia é complicado, cara, você tem aí 1 milhão de canais à tua disposição, você não vai ficar vendo televisão aberta, né? Você vai ver televisão, mudar de canal, tem coisa melhor do que você zapear, você tem 1000 canais, você não assiste nada, se você fica sentado na frente da televisão, pá, pá, muda de canal, muda de canal, muda de canal. Eu gosto muito, eu acho isso muito relaxante, mas acabo não assistindo nada, faz parte do processo também. Beleza, é por isso que eu não vejo mais televisão. Digo que não vejo mais televisão, embora eu passe uma boa parte do tempo livre na frente dela. Tá legal. Mas ele aparecia todo janeiro e fevereiro, ele sempre aparecia nesses noticiários, porque uma das coisas que ele fez, assim, que muito, muito legais, mas aí mais para a parte da tecnologia, era a tal da... Meu Deus, era uma armadilha para mosquito. Ele dava um nome interessante para aquilo lá, né, que fazia com garrafa PET. Então, os mosquitinhos entravam, tal, colocavam os ovinhos lá dentro, numa telinha que fazia, e depois ficavam presos. Né, e com isso, conseguia fazer um controle do número de mosquitos transmissores da dengue. Nessa época nem falava em chikungunya ainda, nem nada, era só dengue que falava. Beleza, né, isso aí era fantástico, ele aparecia na televisão direto todo verão para falar disso. Tá. Mas como que eu conheci ele? Pessoalmente eu conheci ele, e ele era assim, não sei, tem muito tempo que eu não tenho contato, né, espero que esteja vivo, esteja bem, né, e ainda muito ativo, que é uma mente muito brilhante. Mas eu conheci ele lá na faculdade de farmácia buscando justamente o negócio de um ácido lático, né, todo verdinho. E ele fazia um ácido lático, né, a partir de algas. Era muito legal, muito legal. Ele tinha conseguido determinar o melhor sistema, né, para fazer essa fermentação e conseguir extrair uma quantidade absurda de ácido lático a partir de algas. Aí, poxa, eu lembro que era tipo assim a professora Heloísa Mano. Poxa, a gente ia para a sala da professora Heloísa Mano, sentava lá um minutinho com ela, ela sempre oferecia um cafezinho, tinha um biscoitinho, alguma coisa, e começava a contar, sabe? E só vinha conhecimento dali, a coisa muito louca. Não, você senta num lugar, você não faz nada, né? Por isso que eu gosto de usar essas camisas pretas, assim. Isso é um sinal de que eu estou aberto a absorver todas as energias que estão aqui à minha volta. É claro, você tem que bloquear uma coisa ou outra, tudo bem, né? Mas, pô, estou aqui, estou recebendo. Isso é muito legal. E aí, o que que acontecia? Nossa, ela falava milhões de coisas interessantes para a gente, e o professor Maulori, a mesma coisa. Poxa, aí nós tivemos umas discussões tão interessantes a respeito da produção, né, desses substratos vegetais
ele reclamava muito, conversou algumas vezes com a professora. Boa, Johnny. É uma oportunidade de ouro. O Johnny estava dizendo aqui no chat que ele conversou algumas vezes com a professora Luísa. Mas o professor Malori, aí ele reclamando da questão desses substratos, né, vegetais sendo produzidos em solo. Porque é um absurdo. Ele fala, não, é absurdo. A quantidade de água, a quantidade de fertilizante, a quantidade de terra que você precisa reservar para isso, não faz o menor sentido. A gente tem que migrar todos esses cultivos para a água, para o oceano. A gente tem que fazer isso no oceano, extrair matéria verde de lá, né, processar essa matéria verde. Cara, faz todo sentido. Quanta sabedoria. Puxa vida. E esse ácido lático que ele fazia era muito especial, muito bacana. Tive a oportunidade de conversar algumas vezes com ele. E, assim, gente, mantenham essas coisas em perspectiva. Se um dia vocês tiverem a oportunidade de investir em alguma coisa, né, fonte de produção, né, desses monômeros verdes, e tiverem a chance de migrar para o mar, olha que bacana. Lembra de botar o nome do professor Malori aí no projeto. Fazer um agradecimento a ele, que a ideia é dele, no final das contas, tá? Fala aí, João. Enquanto eu estava fazendo a pesquisa para apresentar para vocês, eu vi uma avaliação de pegada ecológica sobre os diferentes arranjos de refinaria, e os arranjos baseados em microalgas e macroalgas marinhas são os que têm a menor pegada, principalmente por conta de consumo muito baixo de terra. Assim, são ordens e ordens de grandeza menor do que quando você está falando de uma plantação em terra, e consumo muito baixo de água também. Que então, maneiro. Ela é muito mais ecologicamente correta, né? Pô, aí você já adiantou uma bola que a gente vai acabar discutindo depois e tal, mas é muito legal de perceber como é que tem tanta coisa que a gente simplesmente desconhece, né? Muito disso porque a gente está acostumado a fazer algo de determinada forma. E essa visão disruptiva, ela é um negócio muito relevante para a gente. A gente tem que acostumar as nossas mentes a pensar no tal do fora da caixinha. Isso é muito, muito relevante. Caramba, pegada ecológica, olha só que coisa. A gente é acostumado com solo, porque a gente vive em cima de solo, né? Mas e as alternativas? Tem jeito de mudar as coisas? Poxa, vamos colocar as nossas mentes, não a minha mais, porque eu já estou meio velho, aí eu só sei repetir uns truques que eu já aprendi e tal, os negócios desses, mas vocês que são novos, não, pensem em outras coisas aí que eu acho que é a contribuição que vocês podem dar para um mundo melhor. E a ideia, no final das contas, é a gente chegar nesse lugar. Tá? João, brigadão aí, cara. Valeu, gostei muito dessa tua apresentação, esses slides, foi muito legal. Vamos seguir, pessoal. Professor. Oi. Fala, Anjo. Professor, aí quando você enviou o capítulo, né? Então, sim, eu também li, eu tinha uma pergunta sobre esse negócio das biorrefinarias, porque aí, como falou o João, tem muitas que é de cultivos de alimentos, né? E aí falavam da problemática que tem, que realmente Brasil é um dos países que mais tem isso, mas para mais problemática, não, de deforestação, problemática ambiental, bom, tem muita coisa aí com isso. Aí, sim, eu fiquei assim como com, não sabia tanto disso, aí até, não sei, jornais muito mais comuns da Deutsche Welle, isso falava disso assim, muito geral, mas aí eu queria saber a opinião assim também do professor e dos colegas também, para se realmente isso, ou qual ficaria aí, porque o ponto de tudo tem coisa boa, não? Mas também tem implicações quando é assim rápida, né? Então, esse é um exemplo disso, não? Que as biorrefinarias, os biocombustíveis são bons, né? Não todos são maus, mas tem alguns muito melhores que outros e tem
Então, aí eu queria conhecer assim, a opinião e qual ficaria melhor ou como ajudar aí para não entrar em esse problema ambiental e social. Bom, segurança alimentar, o que você está falando aí é fantástico. Ângela, olha, só posso te agradecer muito por ter lembrado disso daí. Levantar essa questão é realmente fundamental para a nossa discussão. O que, que a gente está falando aqui? A gente está falando, tá, muitas vezes, em substituir espécies que a gente retira, né, de rotas petroquímicas, né, monômeros e tal, substituir por algo que a gente consegue extrair de produtos renováveis. Legal. E uma boa parte disso, tá, vem justamente dos óleos, os óleos vegetais. Toda vez que você começa, então, a pensar em óleo, cara, óleo é fundamental para a gente viver. Né? Óleo e açúcares. Toda vez que você começa a pensar, então, em óleos, e quando você começa a pensar em açúcares, uau, você tem que realmente arregalar os olhos e ficar preocupado, porque, pô, a gente está falando no quê? A gente está falando que a gente vai pegar a batata, tá, e vai transformar essa batata em álcool, em etanol? Dá para fazer. Tá? Só que, assim, batata é um negócio que, pô, é fantástico. Você vê que em Inglaterra, durante vários períodos aí, os caras sobreviveram, né, com batata e ficavam bem. Isso aí, então, quer dizer, é uma fonte riquíssima, né, de energia para a gente precisa disso. Ah, você vai transformar isso em etanol? Sei lá, acho que você tem que pensar. Ah, tem alternativas? Ah, tem. Você pode pensar, por exemplo, na questão da cana-de-açúcar. Sim, é. Cana-de-açúcar, o Johnny me corrija se eu estiver errado aí, é uma gramínea, né? Esse negócio cresce, consegue fazer aí um monte de acúmulo, né, de açúcar, e ele é facilmente disponibilizado, beleza. Não. Só que qual que é o problema? Aí você vai para o problema do ter que usar muita terra, muita água, às vezes você queima essa terra para poder extrair essa cana. Então, sempre vai ter um lado positivo e um lado negativo que tem que ser avaliado, né? Em relação aos óleos, voltando aos óleos, a gente pode pensar também no óleo de soja. Você vê que em algum momento eu falei aí, ah, óleo de soja, cara, é um negócio legal, você pode usar ele como meio reacional, em alguns casos, funciona. Tá. Aí você vai pensar também, mas óleo de soja a gente não come? Sim, a gente come. Tá? Então, tem um lado aí, nessa discussão, que está assim, intimamente relacionado à segurança alimentar. Né? Se você parar para pensar que você pode, em determinado momento, pensar em deslocar esses produtos agrícolas, tá, que vão servir como alimento para a produção de alguma commodity, nossa, principalmente num planeta igual ao nosso, em que várias pessoas ainda morrem de fome, né, todo dia, é, sim, uma questão muito complexa. A gente tem que olhar para isso com muito carinho, com muito cuidado. Mas a gente também pode pensar o seguinte, existem alternativas, e olha, essas alternativas muitas vezes não estão nem ligadas ao problema do uso adequado do solo. Então, dá uma olhada quando vocês tiverem a chance, dá uma olhada no canal que tem na internet, chama Mundo Rural Business. Cara, é muito bom. Então, eles falam ali, né, tem algumas reportagens que mostram como que o Brasil evoluiu no aproveitamento de solo, principalmente usando toda essa experiência de Embrapa, né? E, cara, isso é fenomenal. Nós somos mega produtores e, assim, a gente tem muito mérito nisso aí. Mas sabe o lugar onde a gente tem problema? Ah, que às vezes a gente não pensa. Transporte de grãos. Eu já ouvi falar, lembro de ter lido em algum lugar também,
um número que é meio absurdo, do tipo metade dos grãos que a gente transporta a gente perde durante o processo de armazenamento e transporte. Cara, já parou para pensar que a gente tem safra recorde todo ano? E vamos dizer que esse número seja realmente um número absurdo, que saiu da minha cabeça agora aí, por algum pensamento, sei lá, que eu tive. Né? E vamos reduzir ele pela metade, vamos para 25%. Vocês já pararam para pensar nessas safras que o nosso país consegue produzir, perder um quarto disso em transporte? Quanto óleo que a gente não ia poder fazer com soja, por exemplo? Não. Milho. Quanto milho que não é... Oi? Em Paranaguá, quem conhece Paranaguá, sabe que tem lá um porto onde recebe muita soja. Muitas cidades são cobertas de soja, é impressionante. Ah, olha aí, tá vendo? Poxa, então, gente, tem como melhorar. Né? Tem como melhorar, por exemplo, a logística e aproveitar esses grãos de outra forma. Então, assim, é algo preocupante. Né? A gente, de preferência, né, deve evitar, preferencialmente a gente deve evitar, né, usar produtos comestíveis, então, óleo de soja, batata e por aí vai, né? E privilegiar os não comestíveis. Por exemplo, a questão da mamona. A mamona é um negócio fantástico. Em termos de produção de óleo, nossa, é muito bom. Não dá para fazer biodiesel. A gente durante muito tempo tentou, né? O Brasil durante muito tempo tentou fazer biodiesel a partir da mamona, mas não dá, é um óleo que é ruim para fazer isso. Mas serve para várias outras coisas. Não. E, inclusive, deve servir aí para a gente usar como um meio reacional em alguns dos nossos sistemas. No meu grupo, a gente já trabalhou muito com óleo de mamona como um monômero verde, né? Aproveitando as hidroxilas desse óleo de mamona. Tá? Então, a gente conseguiu usar isso como se fosse um poliol. Não. Dá certo. A gente já conseguiu fazer aí o uso de óleo de mamona em sistemas poliuretano, como modificador de polisuccinato e butileno. Não lembro se a gente chegou a usar no PLA. É provável que já tenha usado. Então, tem alternativas. Acho que é por aí que a gente tem que pensar. Né? Primeira coisa, toda vez que a gente puder... Né, tem que dar preferência às fontes renováveis não comestíveis. Isso daí, Ângela, excelente lembrança, é uma coisa que tem que estar nas nossas mentes, a gente tem que garantir sempre isso daí. Tá? Muito bom, muito bom. É uma preocupação realmente muito honesta. Obrigada, professor. Por nada, eu que agradeço. Gente... Aí, João fez um comentário muito legal desse da soja caída no chão. Alguma coisa que vocês queiram acrescentar aí nessa questão? Vamos seguir, então, para o Átila. Átila, você conseguiu ver alguma coisa aí da aplicação de novos catalisadores? Acho que o Átila não está aí. Vanessa, vamos para Vanessa? Vanessa, você conseguiu ver alguma coisa dessa aplicação de técnicas em fotoquímica? Professor, foi o que eu falei com o senhor antes de iniciar a aula. Eu vi muito pouco, eu não me aprofundei muito. Sim. Por conta do tempo que eu acabei me enrolando toda nesse final de semana. Sim. Nesses dias. Não, tudo bem, gente. Vamos fazer o seguinte, então? Olha só, vê se vocês concordam comigo. Né? Vamos usar o modelo do João como referência? Eu acho que vale muito a pena, sabe? Do jeito que ele fez. Montou ali 3, 4, 5 slides, sei lá, usou 5, 7 minutos, alguma coisa assim, e conseguiu levantar uma discussão que foi muito legal. Professor...
Ana falando, eu ia sugerir justamente isso, porque agora às 5 horas eu tenho que dar uma saidinha para ir buscar meu filho na escola, aí ia ficar com o tempo muito apertado, e eu também queria me aprofundar mais. Perfeito. Eu consegui pesquisar algumas coisas, mas não consegui desenhar como o João fez, né? O passo a passo, as etapas, acho que fica mais fácil de entender, né? Beleza, Ana, maravilha. Edivane levantou a mão aí. Oi, professor. Oi. Eu até pesquisei, mas assim, o meu é, como é que é a polimerização? Não, é reação em estado sólido, né, sem solvente. Legal. Eu achava a reação em estado sólido, mas no final utilizava solvente para purificar o produto. Aham. Ou eu achava reação sem solvente, sendo que não era no estado sólido. Então, assim, eu tô com uma dificuldade muito grande e, assim, até eu procurei primeiramente em polímeros e depois eu pesquisei em substância mais simples, né, para ver se eu conseguia achar, sei lá, achar alguma rota para até pesquisar melhor. E eu tô com uma dificuldade muito grande em combinar esses dois, a reação no estado sólido sem solvente, porque tem sempre algum momento, alguma etapa que o autor, né, tanto do artigo, até de dissertação, tá usando solvente. Ah, entendo. Mas vamos fazer o seguinte, então. Olha, você vai me trazer essa dúvida de novo, né, e a gente vai pesquisar alguma coisa junto, tá bom? Tá bom. Posso até trazer, tem até os exemplos, né, desses que eu comentei, eu guardei os artigos. Tá. É que agora a gente está um pouco sem tempo, mas eu posso mostrar os exemplos também. Tá, amanhã cedo. Pode ser? Oi? Me manda o zap amanhã cedo. Tá bom. Maravilha, maravilha. É, então, olha só, minha proposta é comparar agora aqui, tá? E vamos continuar na quinta-feira, a partir do próximo assunto aí, que é do Átila, usando um modelo parecido aí com o que o João fez. Por quê? Gente, isso vai ser muito legal para a gente aprofundar essa discussão, para a gente pensar a respeito desses temas, tá? E assim, juntos, nós somos muito mais fortes. Ah, claro, eu posso trazer um caso desse para cada um, mas é muito legal quando vocês não só se envolvem, quando vocês se comprometem com a coisa e pesquisam, levantam essa informação, as dúvidas e trazem para a gente poder discutir. Combinado, então? Sim. Combinado, professor. É, João, mas tem hora que a gente precisa da confirmação, cara. A outra confirmação é, pessoal, de novo, vamos disponibilizar esse conhecimento? Posso fazer os cortes aqui, igual faço, e disponibilizar lá no canal do YouTube? Sim! Ela está entrando na vibe, muito bom, beleza. Com certeza. Ó, pessoal, muito bom falar com vocês. Eu acho que a gente consegue discutir nesse tempo, é muito legal estar aqui com vocês, tá? Vamos então deixar isso combinado, na próxima quinta-feira a gente já começa na velocidade total falando desses outros destaques da Química Verde, e se vocês tiverem alguma dúvida nesse meio tempo, me procura, eu mando a mensagem, tá bom? Tá ok, professor. Ó, então tchauzinho para você. Oi, então, fala, Lê. Esse artigo. Oi? Porque na questão da inteligência artificial, eu não achei direto como química, polímero verde, né? Como que eu assimilei isso, né? Química verde e polímero verde tem que seguir as mesmas regras, né, de obtenção. Sim, mas olha só, pode ser que você não encontre nada específico em inteligência artificial para polímero. Pensa aí. Eu achei um artigo falando do uso da inteligência artificial para a produção do PLA para uma prótese de mão. Ih, olha que legal. Feita ainda, eles fizeram modelagem. Aham. Entendeu? E achei também uma notícia relatando uma empresa no Japão que utiliza um polímero e também é para o cultivo de alface, né, de hortaliças. Legal. E a inteligência artificial junto. Sim, bacana. Maravilha. Pode usar, não tem problema. Claro, sim. Aí. Então tá bom. Johnny, você ia falar alguma coisa? Oi, sim, eu acho que eu e a Lene estamos no mesmo tema. Então, eu não achei muito em relação a polímeros, mas achei bem no geral para química. Principalmente no que envolve processamento.
aproveitamento de resíduos. Né? Sim. Muito mais voltado para a robótica do que qualquer outra coisa. Mas potencializando, por exemplo, as reações químicas ali presentes. Né? E fazendo comparações com o homem, né? Quanto ele produzir, enfim. Uhum. Eu achei dessa forma. Mas eu ainda encontrei em química propriamente dito. Né? Em polímeros propriamente dito. Sim, mas eu queria que vocês dois somassem os esforços de vocês. Tá. Vamos brigar então aí, Nery. Isso, maravilha. Junta aí as informações, entendeu? E prepara um material conjunto, vocês dois. Porque eu acho que é o tema que vai ser mais complicado, provavelmente, para ser discutido aqui. Anne, olha que horror, menina. Realmente eu não utilizei nenhum desses tópicos. Então, você vai fazer com o Johnny e com a Lenny. Inteligência tá bom. Artificial, tá bom? Tá bom. Tá bom, beleza. Eles, tá bom? Obrigada, valeu, valeu. Professor. Por nada. Gente, abraço para vocês. Agora é de verdade, hein? Chega, hein? Tchau. Tchau, professor. Tchau, tchau. Tchau, professor. Tchau. Bem, pessoal, por hoje é isso. Obrigado pela atenção. Até a nossa próxima videoaula. Ah, e por favor, não se esqueçam de deixar um joinha e de se inscreverem no canal.